Haben wir, sehen wir uns wieder. Haben wir, schau ja von oben zu. Auf meine alten Tag leg ich mich dankend nieder und mach für alle Zeiten meine Augen zu. Agradecimento. Querida mãe Irena Maria Vai Andreoli, durante todo esse tempo extremamente dolorido em que estivemos nos despedindo de você, há uma pergunta que queríamos muito responder. Como podemos te manter viva se agora é somente o teu corpo sem vida que está presente entre nós? Sabemos agora que essa resposta existe. Nós iremos te manter viva em nossa memória, em todos os dias da nossa vida. Sempre pensaremos em você com muito carinho e amor. Agradecemos imensamente o auxílio e apoio recebido dos amigos e familiares, pela ajuda e as palavras de conforto. Aos vizinhos, em especial às cuidadoras, que durante esses anos de enfermidade tão bem a cuidaram. As equipes do Hospital Campina e do Posto de Saúde. E a todos os médicos e enfermeiras que atenderam. Ao padre Inácio Fengler e ao ministro da Eucaristia Guido Ludwig, pelas orações e palavras amigas. A equipe de liturgia que nos confortou com orações e cânticos. A funerária Santa Maria, pelos serviços prestados. Convidamos a todos para a missa de sétimo dia, a ser realizada no domingo, dia 9 de janeiro, às 8h30, na Igreja Matriz de Campina das Missões. Mãe, foi você que nos ensinou as primeiras palavras, que nos amparou nos primeiros passos e que nos orientou nos caminhos da vida. Por isso tudo, o nosso grande amor por ti ainda é pouco. Nós precisamos louvar e agradecer todos os dias por você ter nos dado a vida de presente. Homenagem dos filhos Antônio e Líria. Descanse em paz. Bis in die Ewigkeit, zur Erinnerung an der Lebenszeit. Amor, sehen wir uns wieder. Amor, schau ja von oben zu, auf meine alten Tag leg ich mich dankend nieder und mach für alle Zeiten.